colegas de trabalho ou mesmo para si mesmas. O foco está nos resultados momentâneos e naquilo que as pessoas podem ver. A santidade, no entanto, não começa pelo lado de fora, mas pelo lado de dentro, a partir do seu coração. A palavra de Deus ensina que a maior motivação para andarmos em santidade está nas promessas do Senhor. Baseada nas promessas do Pai e naquilo que Ele tem para a sua vida, você é levado à purificação e é capaz de deixar aquilo que o contamina. Focar nas promessas o levará a viver segundo aquilo que Deus pode fazer, enquanto focar em si mesmo o levará à frustração, porque realmente somos limitados. O interesse de Deus não é nos privar de algo prazeroso que queremos fazer. Muito pelo contrário. As promessas de Deus que nos levem à purificação têm por objetivo nos livrar de consequências que podem destruir nossas vidas. Vale a pena focar nas promessas e nos purificar. Que você seja fortalecido nas promessas do Senhor nesse dia, para ter uma vitória contra o pecado. Para a meditação, focar na promessa o levará a viver segundo aquilo que Deus pode fazer, enquanto focar em si mesmo o levará à frustração, porque realmente somos limitados. Tenha um ótimo dia. Até o próximo áudio.